Olá, sétimo ano, sejam bem-vindos a mais uma aula de história, e o nosso conteúdo de hoje será a Contra-Reforma Católica. Então, vocês viram em outros momentos que as ideias protestantes estavam em processo de expansão na Europa. Então, a mamãe de todas, a Igreja Católica, não iria assistir essa expansão do protestantismo e não ia fazer nada. Então, a Igreja Católica vai organizar um movimento para tentar conter esses ideais religiosos, esses novos ideais, e conter esses desvios de religiosos antes católicos. Então, a Contra-Reforma deve ser entendida como um momento em que a Igreja Católica reconhece os seus erros, os seus abusos. Então, vai organizar um movimento, o Papa Paulo III vai ser o cara que vai iniciar esse movimento para tentar abafar as ideias do Martinho Lutero, do João Calvino e de outros personagens que protestaram contra a Igreja Católica. Então, o Papa Paulo III, ele vai parar e vai dizer: a gente tem que reconhecer os nossos erros, reconhecer os abusos feitos pelo clero, a parte do clero da nossa igreja. Devemos adotar algumas estratégias para tentar parar com o crescimento do protestantismo. Devemos reformular a igreja, devemos modificar algumas coisas da igreja. E em 1534 vai ser criada a Companhia de Jesus. Quem fazia parte dessa Companhia de Jesus eram os jesuítas. Qual era o objetivo principal dos jesuítas? Era catequizar as pessoas. Foram criadas várias escolas da questão do catecismo, catequizar e tentar evitar novos desvios de pessoas que eram católicos, e eles queriam evitar os desvios dessas pessoas para não virar protestante. Então, vai ser criada essa companhia, Companhia de Jesus. Quem trabalhava nessa Companhia de Jesus eram os jesuítas, pessoas que foram colocadas nesse cargo para catequizar as pessoas. Isso foi muito utilizado aqui no processo colonial das Américas, da América Espanhola, da América Portuguesa. Vieram muitos jesuítas para o Brasil, por exemplo, para catequizar os povos que já viviam aqui, que eram os indígenas. Então, os jesuítas aqui no nosso país é visto com dois olhares. No primeiro momento, ele vai ser aquele cara que vai ser aquele cara, um exemplo, vai ser aquele cara que vai chegar aqui e vai destruir praticamente a cultura dos povos indígenas, vai dizer que a cultura dos índios não é a verdadeira, que é a cristã. E em outro momento, os jesuítas vão proteger os indígenas. Proteger assim, porque queriam escravizar os nossos índios, os povos nativos, e os jesuítas foram contra essa questão de escravizar os povos indígenas. Então vocês podem ver que os jesuítas, eles têm dois olhares para eles aqui no Brasil. Um olhar positivo e um olhar negativo. E eu sou historiador, só tenho que narrar para vocês, contar essa parte da história. Então, um dos caras que idealizaram esse projeto da Companhia de Jesus, que eram missionários, né, foi o ex-combatente espanhol Inácio de Loyola. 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 Então, esse nome esquisito aí é do Inácio. O Inácio foi um dos caras que idealizaram a questão da Companhia de Jesus. Então, os jesuítas eram missionários que estavam desempenhando um papel de ir para as comunidades, fazerem o catecismo, catequizar as pessoas, para evitar novos desvios. Então, essa parte aí vocês já pegaram, né? O que é mais ou menos a Companhia de Jesus. É um dos primeiros movimentos feitos pela Igreja Católica para tentar evitar o avanço das ideias do Martinho Lutero. Em 1542, ainda o Papa Paulo III vai restaurar a autoridade do Tribunal do Santo Ofício, ou seja, o Tribunal da Inquisição. Isso vai voltar na Itália, que é o tribunal, por exemplo, lembra que eu falei que antigamente, nesse período, a Igreja Católica estava tocando fogo em todo mundo que ia contra ela. Então é basicamente isso que vai retornar para a
a doutrina da Igreja Católica. As pessoas que falassem mal da Igreja Católica iriam para esse tribunal ser julgadas e iriam ser tocadas, iriam morrer, iriam ser enforcadas, iriam tocar fogo nessas pessoas em praça pública. Enfim, o tribunal da Inquisição era isso. As pessoas que, por exemplo, bebiam um chazinho, faziam um chazinho, eram consideradas bruxas, principalmente as mulheres que trabalhavam com essa questão da natureza, de pegar uma plantinha, botar para tomar um chazinho, tá sentindo dor de barriga, toma um chazinho, não sei o quê. Aí essas pessoas eram consideradas bruxas na Europa. E muitas eram julgadas simplesmente por saber fazer um simples chá. Então a Igreja Católica considerava essas pessoas bruxas, bruxos, magos, coisas do Satã. Então tocavam fogo, enforcavam. Muitas pessoas foram assassinadas simplesmente por discordar da Igreja Católica. Então esse tribunal ele vai retornar em 1542, que é para tentar. É uma ofensiva contra os protestantes, né? Para dizer, ó, e para também as pessoas que desviavam, né? Ficar com mais medo de mudar a religião. Dizer, não, não vou mudar porque se eu mudar pode ser que eu seja morto, né? Pode ser que as pessoas me matem, a igreja me mate. E não vai dar certo porque eu quero viver. No ano seguinte, em 1543, o Papa também vai estabelecer a congregação Do Index Librorum Prohibitorium. É o nome. nome em latim que significa Índice dos Livros Proibidos. Então, a Igreja Católica vai proibir alguns livros que falavam contra a Igreja Católica, livros dos protestantes, literaturas que falavam, colocavam a Igreja como algo negativo, tiravam o mundo da Igreja, e elas vão fazer essa questão para tentar brecar as ideias na questão da literatura, dos livros, dos jornais, das imprensas, para tentar brecar o avanço do protestantismo. Vocês estão vendo que são medidas que a Igreja tomou para tentar exatamente conter o avanço das ideias do protestantismo. Então, a partir desse momento, era assim: Esse livro aqui está proibido, você não pode ler. Se você é católico, você não pode ler. Essa literatura aqui está proibida, se você é católico, você não pode ler. Esse livro aqui deve ser tocado fogo, você deve tocar fogo nesse livro, você deve cortar esse livro, você deve jogar esse livro na água, deve acabar com esse livro, você não deve ler esse livro porque é pecado. então é basicamente isso que a igreja vai fazer para conter os avanços das ideias do Martinho Lutero. Por fim, entre os anos de 1545 a 1563, a igreja organiza um concílio de Trento, na cidade italiana de Trento, que era exatamente para discutir o futuro da religião católica. Quais medidas eles deveriam tomar? Quais mudanças deveriam ser adotadas, para definir a questão da religiosidade católica. Então, doutrinariamente, é uma palavra muito difícil, o Concílio de Trento defendeu a reafirmação dos dogmas católicos, a aceitação da salvação pela fé e pelas obras, a questão da caridade, a confirmação do culto aos santos e dos sete sacramentos, da hierarquia eclesiástica e da autoridade e da mais poder à questão do Papa, o Papa ser o centro novamente. Então, o Concílio também reafirmou a Vulgata como a versão oficial da Bíblia Católica. Para a restauração da imagem institucional da Igreja, o Concílio defendeu a suspensão do comércio de indulgências, dos cargos eclesiásticos e da prática da simonia. Então, vocês estão vendo que foram várias mudanças tomadas, várias medidas tomadas pela Igreja Católica para tentar evitar a expansão das ideias do protestantismo. Então, a contrarreforma é basicamente isso, gente. Foi a tentativa da Igreja Católica de tentar brecar o avanço das ideias do Martinho Lutero, o avanço do protestantismo. Lembrem disso, foi a resposta da Igreja Católica a esses movimentos protestantes. Então, está muito fácil de vocês entenderem esse conteúdo, não tem dificuldade nesse conteúdo. A contra-reforma da Igreja Católica
foi a resposta da Igreja Católica para os protestantes, para tentar abafar os protestantes. Conseguiram. Conseguiram, mas vocês sabem que os protestantes hoje também é uma religião muito forte, tem muitos adeptos. E também temos muitos católicos, principalmente no continente americano, devido à Companhia de Jesus, os jesuítas. Então, essa foi a nossa aula de hoje, pessoal. Nossa leitura está na página 30 e 31. E nossa atividade está na página 32. Parada obrigatória, questão 13, 14 e 15. Só isso vocês vão responder. Quase que eu não falo. Vocês vão responder essas questões. Qualquer dúvida, vão no meu privado. Conversem comigo e tenham paciência, porque são muitos alunos para eu responder. Então, um abraço para vocês. Fiquem na paz e até mais.